Fala galera, aqui quem fala Vagabos, manos, com mais um vídeo de Fortnite e gurizada. Nesse vídeo aqui irei mostrar aqui para vocês uma notícia recém publicada aqui no site oficial da Epic Games, uma parada muito importante a respeito do futuro do jogo, ok? Que eu tenho certeza que muita gente não vai gostar, mas muitas pessoas irão gostar também. Enfim, vamos lá. O que eles publicaram? Contra-ataque e estilo de jogo por equipe Fortnite. Resumão. Continuaremos fazendo mudanças para evoluir o jogo a fim de oferecer aos jogadores várias formas de se enfrentar em combate e criar mais estratégias para vencer o jogo. O Fortnite está em constante evolução. Nosso objetivo com qualquer mudança é manter o jogo divertido e interessante, manter a sensação de originalidade e de novidade. Isso é totalmente verdade, né? Bom, aqui que vem o diferencial. É importante suportar várias estratégias de final de jogo que não se resumam a "Ah, é só construir, kkk". Acreditamos veementemente que a evolução do Fortnite suporta uma grande variedade de estilos de jogo e de contra-ataques. No momento, a superioridade das espingardas, dos foguetes e de construções sem limite são um estilo de jogo tão dominante no último círculo que a maioria das outras estratégias acaba sendo deixada de lado. Bom, queria falar que a superioridade das espingardas acabou sendo um pouco deixada de lado alguns patches atrás. Em algumas atualizações eles acabaram nerfando, né? Ou seja, eles diminuíram o poder da espingarda tática e da pump, né? Até que de certa forma grande. E por isso que a espingarda pesada é a mais forte atualmente. E dos foguetes, manos, eles deram uma nerfada gigantesca aí recentemente, colocando munição limitada e o recarregamento dos foguetes é mais lento também. E agora eles falaram de construções sem limite, que acho que é esse o debate principal aqui dessa parada que eles publicaram. Mudanças recentes e futuras. Fizemos algumas mudanças recentemente, o que é verdade, né, a respeito das shotguns e também dos foguetes, e continuaremos fazendo mais, para dar opções para enfrentar outros jogadores em combate, principalmente na reta final do jogo. Estamos explorando mudanças no balanceamento de armas e na economia de recursos, como os limites de recursos. Manos, pode ser muito provável que no futuro recente, até aí do Fortnite Battle Royale, eles coloquem um limite nos recursos menor. O limite atual, né, é 1.000 de cada recurso, ou seja, 1.000 de madeira, 1.000 de metal e 1.000 de pedra. Pode ser que no futuro eles acabem colocando, sei lá, 500 de limite para cada recurso, o que deixa a construção muito mais nerfada, né? Você pode construir muito menos do que se tivesse um limite maior. O futuro. Então, como ficamos? Você deve conseguir conquistar vitórias royales usando várias estratégias. Espingardas devem ser fortes, mas outras armas devem ter espaço para crescer. Nem todo combate deve terminar em uma competição de construção. Queremos dar a vocês a chance de mostrar sua habilidade, estratégia e táticas de várias formas diferentes. Vamos explorar essas mudanças ao longo das próximas semanas. Estamos ansiosos para ouvir o que vocês acham e incentivamos sua participação nos debates em nossos diversos canais sociais. E bom, falando agora a minha opinião sobre isso, uma parte eu concordo com a equipe da Epic Games que tem que dar espaço para outros tipos de armas, né, como rifle, sniper, porque muita gente tem um estilo de jogo só de 12, tá ligado? Rusha de 12 e é isso aí. E acaba ganhando o jogo, né? Porque é uma forma muito eficiente se você sabe fazer isso. Mas enfim, eu adoro construir, eu sou um cara que amo construir, a coisa que eu mais gosto no Fortnite é a construção. E eu não sei, eu acho que nerfar a construção vai deixar muitos players irritados. Eu sei que tem muita gente que não sabe ouvir o lado do Epic Games. Eu, por exemplo, adoro construir no jogo e nerfar a construção vai me deixar um player bem pior no game, isso eu tenho certeza. Mas, como eu falei, uma parte é boa, porque vai dar espaço para outras estratégias, como camperar, assim, camperar é uma estratégia do jogo, sabe? Eu sei que muita gente, camper, lixo, esse tipo de coisa. Eu, por exemplo, não fico camperando no jogo, mas eu respeito quem campera, quem tem essa tática, porque é muito válida também, tá ligado? E vale ressaltar aqui também que foi encontrado dentro dos arquivos do jogo um novo modo de jogo que poderá ser lançado no futuro do Fortnite, onde os recursos, né, de material é mais limitado, ou seja, você pode construir menos, tá ligado? Eu até fiz um vídeo falando desses novos modos encontrados. Então, digamos que a Epic Games tem um intuito, né, vai ter um prazer, digamos assim, de acabar nerfando as construções, né, diminuindo os recursos que você pode carregar durante uma partida. Mas eu não sei, mano, eu quero ver a opinião de vocês a respeito disso. Eu tenho certeza que vai dar uma discussão enorme na comunidade se realmente a construção, os recursos, né, acabarem sendo limitados aí nas próximas semanas.
Porque, mano, isso vai dar uma discussão muito gigantesca. Então deixe sua opinião se você apoia o nerfamento, digamos assim, das construções, ou se você não apoia, porque o game está totalmente errada. E é isso aí, tá ligado? Deixe sua opinião nos comentários que eu vou ficar muito feliz em ler. Eu quero ver, né, o debate da comunidade a respeito disso aí, mano. Então é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo, só dando essa notícia aqui mesmo. Vamos ver o que vai acontecer aqui nas próximas semanas no joguinho, ok? Então é isso, galera. Aquele abraço, se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e eu fui!